utilizar e dar a mão a outras crianças. A operação Nariz Vermelho tem cada vez mais importância nos hospitais portugueses. São doutores palhaços, mensageiros de alegria e de sorrisos para crianças e adultos. Essa coisa de estar no hospital, na porta, fingir que vem a enfermeira brava, nunca vem. E diz assim, bora brincar. E a criança diz assim, pode? Claro! Porque o trabalho da criança é brincar. Né? A criança que não brinca está desempregada. E é brincar que se soltam sorrisos e gargalhadas dos rostos mais tristes. É com esta lição cúmplice que olhos brilham. Eles andam pelo hospital de bata branca e alguns até de estetoscópio, tal e qual os médicos. Mas é a maquilhagem exagerada que os anuncia. São doutores palhaços, os doutores da Operação Nariz Vermelho. Levam muito mais que alegria às crianças que se espalham pelas salas de espera e camas de hospitais. Levam esperança e ânimo aos mais pequenos e aos pais. Bye bye, vou voltar para as urgências. Bye bye, tchau. Quando uma criança e um palhaço se encontram, sempre há alguma magia. Magia pode ser que a criança lhe pareça, foge, ou corre imediatamente para lhe dar um abraço. Quando entram no hospital, todos são transportados para um mundo imaginário e mágico. Vivem o momento, porque ali não pode haver passado nem futuro. Ele vive no meio de tudo o que está no presente, no bom e no mau. Mas se ele não, anda com o saco de ontem, da semana passada, coisa assim. Agora, tem desvantagem, ele cai no mesmo buraco todos os dias. O que é isso? Ah. E são os meninos, as famílias, o pessoal do serviço que dão matéria-prima para os doutores palhaços trabalharem. Tudo se baseia no improviso. Ai! Tenho aqui comigo o meu colega. Tcharam! Oh, esconde! Oh! Só um bocadinho, Mariana. É porque disse. Para ficar escondido. Só apareces quando eu disser. Sim. Tá bem? Tá. Bom, desculpa. Vá ver. Desculpa, Mariana. Isto não está a correr nada bem. Pronto. Tem aqui o meu colega, o Dr. Kiko Satisfação. Salud! É assim mesmo. Mariana, ele sabe a canção dos anões. Ah, pois sim. Ah, pois sim. Dr. Kiko, vai cantar a canção dos anões. Um, dois, três. Ah! Só um bocadinho para aquecer a voz, está bem? Alimentamos com o que ela vai dando, não é? A canção dos sete anões e o jogo é um palhaço que não sabe cantar e um que sabe cantar. Esse é o jogo que ela nos deu. E vamos alimentando, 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 até quando não sei, depende muito dela. Essa não é a canção dos anões. Eu canto, eu vou para casa, eu vou... Lá, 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 eu vou, pra casa, eu vou, lá, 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 já sei! Anda com a Mariana! Tu estavas ali a ensinar os palhaços? Era a música dos anões. Mas eles não sabiam a música? Não. E vamos ver se hoje, finalmente, esse palhaço consegue cantar a canção. Eu vou, para onde é que eu vou mesmo? Ah! Parará pum pum, parará pum pum, hã? É o quê? É para casa. É para casa? Agora? Para casa de quem? Para casa dos anões. Ah, pois! Viste? Agora os anões vão para casa dos anões. Claro! Eu vou!
eu vou, que jardim zoológico eu vou. Parará, pum, pum. Sim, ela se pergunta qual é o dia dos palhaços virem cá ao quarto, porque, pronto, o ambiente já em si é pesado, não é? E acho que ela esquece um bocadinho de estar no hospital quando os palhaços vêm cá. Estar 30 dias fechados num quarto, pai, 9, 10 mil quadrados no máximo, entreter uma criança com 3 anos é muito complicado. Não há brinquedo que valha, não há televisão, não há computador, não há nada. Mas estava 2 ou 3 minutos do lado de fora do vidro a fazer-lhe umas palhaçadas, a fazer umas macaquices para eles rirem, que pronto, temos aqui alguém, é bom para nós. O riso, ele traz esperança. E quando uma criança ri, a mãe se alimenta de uma esperança bonita e importante. Ele ontem só chorava e hoje vê-lo assim é um conforto enorme para mim. Faz favor, me apresente. Hein? Como deve ser. Sim, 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 sim. Com licença, eu vou entrar para me apresentar, está bem? Como é? Então. No início era só a criança, mas nós percebemos que através dos pais nós podíamos transformar muito a realidade da criança. Caboclo e máscara, choque entre azul e o cacho de acácias, luz das acácias, você é mãe do sol. Estes homens e estas mulheres que circulam pelos hospitais com a missão de contagiar a alegria, não são médicos, mas também não são palhaços comuns. Fazem parte de uma nova profissão, uma especialização do palhaço de palco. Começa logo pela maquilhagem e a roupa. Não são garridas, nem tão pouco exageradas. Apenas o suficiente para transportar meninos e meninas para um mundo de fantasia. Piu, pintainha, maravilha, bem sutil, piu. Falais apenas tão fofinhos. Piu, piu, pintainha, redondinho. Piu, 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 pintinho, piu. Yeah, yeah. Ação? Ação? Essa já está a filmar? Eu costumo fazer assim. Preciso fazer assim? Nós vamos lá visitar e fazer diagnósticos. Eu costumo cantar. Dá-me a mão esquerda, dá-me a direita, e a rede atrás, que a mala reverência. Costumo fazer diagnósticos. Fazer transfusões de amor e de humor. Costumo andar. Porque nestas coisas tem que se andar, não é? Porque é tudo e tudo e tudo e tudo e fala e faz tudo, é. A cura massa sua, dom, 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 dom. Ali, ba, ba, quarenta ladrões. Ali, ba, ba, olha que eu sou má. Ali, bebê, cuida do bebê. Ali, bibi. Vou fazer xixi. Ali, bobo. Vamos de bobo. Passa em cima do bobo. Ali, bobo. A salsa é canguru. Ai, que susto. Porque ela está a viver uma das maiores vagas.